vai. Dia 20 de agosto de 2020. Neve em Bom Jardim da Serra. Olha a situação que tá agora, São Francisco de Paula aí, a galera tá vendo aí. Frio é bem forte. Não sei se chega a pegar bem contra a luz aqui, o gelo acumulando e tal. Aqui eu vou tentar jogar um pouco mais pra cima aqui, só pra vocês terem uma noção de... Eu não sei fazer esses negocinhos de boneco, de gelo aí, nada, mas só pra ter uma noção. Ó o para-brisa do carro, como é que ficou. A mão velha, congelada. Uma sensação bem legal. Tá bem legal agora. Tem hora que dá uma pegada mais forte, diminui. Fazendo aqui no carro, que é pra vocês terem uma noção, que é um lugar que dá mais visão de tanto que já tá, já caiu. As laterais aqui do quartel. Até a própria farda. Não sei se chega a pegar contra a luz aí. Tem hora que vem forte, dá uma paradinha, vai e volta. Mas é legal. Esperamos que não dê nada aí, né? Na rodovia aí. Um gelo na pista que se torna perigoso, né? Mas enfim, vamos lá. A gente tá aí pra isso. Mas vamos rezar. Que não dê nada. Já ligamos as viaturas antes ali. Deixar elas aquecidas bem hoje. Olha só. Acho que dá pra notar que é neve, né, gente? Não sei como é que fica pra vocês aí a filmagem aí. Se está ficando legal a filmagem ou não. Se você consegue sair legal. Mas essa é só única. Eu daqui a pouco vou virar um picolé, ó. É bonita, é legal, uma sensação diferente. Mas é frio demais, frio mesmo. Frio, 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 frio. Aqui vamos ver outro carro aqui do colega aqui. Tá aqui na rua. Estação. Dia 20 de agosto de 2020. Neve em Bom Jardim da Serra. Olha a neve aí, gente, no sul do Brasil. Dia 20 de agosto de 2020. E a neve veio, hein? Olha aí que bacana. Olha a neve aí. Aqui em Canela, minha gente, Rio Grande do Sul. 2020, 20 de agosto de 2020. Olha a neve aqui. São Francisco de Paula, tia. Rio Grande do Sul, dia 20 de agosto de 2020. Ficou registro aí.